If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me. Bom, eu vou ensinar para vocês agora o primeiro passo para quem não sabe andar de stand-up. É muito fácil, basta você prestar atenção no básico. Isso é o tipo de uma aulinha bem simples para quem queira aprender a pegar onda, para quem não sabe de nada e não entende de stand-up. Só preste atenção no que eu vou fazer, siga meus passos, bem devagar, procure sempre olhar para frente, posicionamento do pé, jeito de subir, jeito de pegar no remo. Se você fizer isso, procurar um lugar que não tenha onda, de preferência, um lugar bem liso, que qualquer ondulação pode vir atrapalhar você. Vento principalmente. Então sempre quando for aprender, procura lugares que não tem onda e não tenha vento, para que você se sinta à vontade e possa pegar onda e curtir essa modalidade chamada stand-up, que é uma modalidade que vem crescendo muito e é muito fácil. Preste bem atenção. Primeiro passo. Sempre que eu for subir na prancha, posicionamento do remo, certo? Assim. Vai subir na prancha, deitou nela, jeito de segurar no remo, ó. Assim, ó. Joelho. Ficou de joelho, fica de pé. Você tem duas opções para ficar de pé. Ou põe um pé de uma vez, põe o outro e sobe. Ou você pode, muito bem, subir com os dois pés direto. Entendeu? Sobe já assim, ó. Joelho. Subiu, sempre olhando para frente, posicionamento de pegar o remo, ó. Sobe, bem simples, ó. Posicionamento de pegar no remo, ó. Só esse movimento, ó. Trocou de remo, ó. Essa mão sobe, ó. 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 Entendeu? Ó. Troca de remo, trocou de lado, ó. De novo. Bem simples, né? Quando a gente fala que não pode ter onda, o importante é que senão você vai desequilibrar e vai ser pior. Legal? Vamos lá para dentro da água. If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves. If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves. All I want is you, will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you, will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. Tall, the rumble of your water would be my call. If you were the winter, I know I'd be the snow, just as long as you're with me when the cold winds blow. All I want is you, will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you, will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. If you were a wink, I'd be a nod. If you were a seed, well, I'd be a pod. If you were a floor, I'd wanna be the rug. And if you were a kiss, I know I'd be a hug. All I want is you, will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you, will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. If you were the wood, I'd be the fire. If you were the love, I'd be the desire. If you were a castle, I'd be your moat. And if you were an ocean, I'd